A unidade básica de saúde do Parque dos Pirineus em Anápolis amanheceu fechada. O cartaz avisava a suspensão dos serviços pela manhã. Foi assim em quase todos os postos de saúde do município. Apenas dois abriram as portas. Os funcionários estavam no auditório do SENAC passando por uma capacitação. 350 profissionais da saúde pública receberam orientações sobre como identificar um paciente infectado com o novo coronavírus e o que fazer diante da pandemia. A orientação para quem apresentar os sintomas da doença é entrar em contato com os canais da prefeitura, como o telefone 156, por exemplo, antes mesmo de procurar uma unidade de saúde. O paciente vai receber as recomendações e deve receber a visita de uma equipe volante, que vai fazer a coleta do material para exame. Nós estamos criando cinco centros de referência para o corona, que funcionarão na Vila União, na Unidade Básica de Saúde do São José, no Recanto do Sol, bairro de Lourdes e no Iracema. Então nós estamos mudando a estrutura de funcionamento das unidades básicas de saúde. Essa é uma das medidas tomadas pelo prefeito Roberto Naves. No domingo, depois do anúncio do governo sobre a suspensão de aulas e eventos em todo o estado, o prefeito de Anápolis gravou um vídeo e divulgou nas redes sociais. Além da capacitação dos profissionais da saúde, outras ações foram anunciadas. Centralizar o atendimento das pessoas que estiverem com sintomas gripais nessas 5 unidades de saúde. Da mesma forma que estamos ampliando os leitos de internação e ampliando os leitos de UTI. Então, tomamos todos os cuidados, como a aquisição de insumos. As escolas da rede privada já decidiram paralisar as atividades a partir desta segunda-feira. As municipais só começam na quarta-feira. Poucos foram os pais que levaram os filhos à escola no primeiro dia, depois do anúncio das mudanças. Primeiro vamos cuidar da saúde, né? Todos em casa, garantir com que as crianças fiquem em casa para essa prevenção. E quando retornar, vamos ver o que vai acontecer.